E o prêmio Esportes Brasil de melhor atleta de Valorant vai para... Tcharanana! Olha a expectativa, olha a expectativa! Saci! O Saci colocou um ponto final na dúvida e respondeu se vai para alguma organização gringa ou continuar jogando no Brasil. Você tá curtindo mais Valorant do que LoL? Fala galera, tudo bem com vocês? O Saci é com certeza um dos melhores jogadores do servidor brasileiro. E ele disputou o prêmio de melhor jogador do Valorant brasileiro com o MWZera e o Hit. E ele venceu, vamos conferir aí o momento da premiação. E o prêmio Esportes Brasil de melhor atleta de Valorant vai para... Tcharanana! Olha a expectativa, olha a expectativa! Bom, primeiramente, cara, é uma menção honrosa aí. É uma honra estar recebendo esse prêmio entre dois jogadores como o Hit e MW. Porque, cara, o Hit e MW amassaram esse ano, então tá no destaque aí contra esses dois. É uma honra muito grande para mim. Primeiramente, agradecer também a BKS e aos meus teammates, que graças a eles aí a confiança que o Kaique me deu nesse projeto foi muito importante para mim. Acho que foi um dos únicos que confiou em mim nessa migração de League of Legends para o Valorant. Então, agradeço muito a ele e também aos meus fãs, né, que acompanham essa migração de League of Legends pro Valorant. Cara, foi uma loucura. Então, agradeço muito a todos e a minha família, meu pai, que graças ao hobby dele de games que eu tô aqui hoje segurando esse prêmio. E também a minha maravilhosa mulher que tá ali no palco. Olha ele! E graças a ela... Acho que ela é a única pessoa que sabe que esse caminho não foi fácil, migrar de jogo. Eu acho que de ir para um MOBA, para um FPS, é bem complicado. Então, eu saí literalmente do fundo do poço e hoje eu estou aqui segurando esse troféu. E é graças a ela também. Obrigado. Boa, Saci! Pois é, e atualmente o Saci está free agent. E assim que ele anunciou que está aberto a propostas, muitas pessoas levantaram a possibilidade dele jogar no servidor europeu. E ele foi perguntado sobre isso na sua live e botou um ponto final nisso. Inclusive, muito obrigado ao Guizinho que nos mandou esse conteúdo lá no Twitter. Mas antes, confere se você realmente está inscrito aqui no canal. Mais de 60% das pessoas que assistem os nossos vídeos não são inscritas. Então já se inscreve e deixa aquele like nesse vídeo. Não vou jogar fora do país, né? Não vou jogar fora do país. Continuar no Brasil. Mas qual a sua opinião sobre tudo isso? Já deixa aí nos comentários e vamos para a próxima notícia. O Yoda é um streamer gigantesco que faz bastante sucesso no League of Legends. E atualmente tem streamado bastante Valorant. E durante uma live ele foi perguntado se ele estava curtindo mais Valorant do que LoL. E vamos conferir o que ele respondeu. Você tá curtindo mais Valorant do que LoL? Ah, são sentimentos diferentes, mano. A parada é que jogo competitivo, quanto mais você fica bom, ou mais você melhora, mais exigente você fica e eu acho que menos você se diverte quando você tá perdendo, tá ligado? Tipo, quando você tá começando um jogo que é competitivo, qualquer jogada idiota, ruim, você dá risada. Aí você vai entendendo sobre o jogo, vai melhorando, você começa a se cobrar muito e cobrar os outros do seu time. Isso começa a te deixar mais nervoso. Só que ao mesmo tempo, se você for um cara que gosta de competitivo, você fica hypado quando você faz uma play boa. Então são sentimentos diferentes, tá ligado? Então, tipo assim, o LoL me estressa mais, mas quando eu faço uma play legal, eu fico feliz, tá ligado? O Valorant, eu ainda dou muita risada, e agora eu tô começando a me cobrar porque eu tô começando a entender mais o jogo. Pois é, mas qual a sua opinião sobre tudo isso? Já deixa aí nos comentários, deixa também aquele like e se inscreve no canal pra não perder nada. Aquele abraço e até o próximo vídeo.